Vamos lá para mais uma resenha no canal. Já estamos chegando com outras notícias bombas. Aqui você não perde nada do mais querido. Eu sei que meio chato ficar pedindo para se inscrever no canal e dar aquele like. Mas infelizmente só assim o YouTube entrega nossas notícias para vocês. Então me dá uma força aí. Vamos lá para o que interessa. Existem dúvidas acerca da presença de Arrascaeta na final do Campeonato Carioca, especialmente no primeiro jogo contra o Fluminense. O departamento médico do Flamengo não demonstra muita confiança, mas está empenhado em viabilizar a disponibilidade do meia. Além disso, há uma atualização importante do mercado que chega de última hora. O Flamengo está focado em contratar o meio-campista argentino Fausto Vera do Corinthians. Vera tem o sonho de jogar pelo Flamengo e busca mais visibilidade no futebol brasileiro. As conversas entre os clubes em relação à negociação de Fausto Vera estão correndo bem no momento, e há otimismo de que o negócio possa ser concluído em breve. Vera, de 23 anos, é considerado um dos jovens talentos do futebol argentino e tem se destacado no meio-campo do Corinthians nesta temporada. Sua contratação seria vista como um grande reforço para o Flamengo, que busca fortalecer ainda mais o elenco para a disputa de títulos importantes em 2023. A torcida do Flamengo está ansiosa pela confirmação da contratação de Fausto Vera e espera que ele possa contribuir para o sucesso do clube nas competições que virão. Nação rubro-negra, o que vocês acham da contratação de Fausto Vera do Corinthians? Deixem suas opiniões nos comentários. E se estiver assistindo, já nos diga de onde está falando, para fortalecer o nosso time. E já vamos deixar também para você outro vídeo na tela, com notícia de uma possível reforço no Flamengo. E com certeza vocês vão gostar. Um forte abraço, obrigado pela audiência e até o próximo vídeo.